Ai, meu Deus do céu. Arrumou óculos. Deixa eu contar aqui. Gente. De tanto... Ai, ele tá rindo de verdade. Meu Deus. Gente, eu fiz essa peruca, mas ele não era... Ele não tava rindo assim, não. E hoje... Era pra me falar da... Gente, eu fiz essa peruquinha porque eu vi uma foto igualzinha que fizeram de IA pra ele. Aí eu falei que eu ia fazer, que isso aqui é aquela...